Bom dia, tenho 41 anos, estou acima do peso e baixa qualidade de vida em geral. Minha testosterona está em 150. Acho cedo para iniciar TRT. Tem como recuperar esse baixo número natural? Olá, que bom que você pensa em recuperação e que bom que você tem essa ideia sobre hormônio. De fato, é cedo, né? Isso é 25 anos abaixo do que você deveria pensar em relação à reposição. A gente vai pensar em reposição hormonal típica num paciente que tem 65, que tem uma coisa chamada hipogonadismo hipergonadotrófico, né? Ou seja, ele até produz gonadotrofina, mas o testículo não consegue responder. Então, nessas condições, a gente pensa em reposição hormonal. E sim, tem sim. O que faltou falar aqui? O quanto acima do peso você está? Né? Porque essa baixa testosterona, como a gente estava falando um pouquinho antes, ela pode ter relação com uma coisa chamada síndrome MOSH, que é o hipogonadismo secundário à obesidade, né? Hipogonadismo masculino secundário à obesidade. E que vocês vão ver logo mais, a gente falando uma coisa chamada síndrome FOSH, que é o hipogonadismo feminino secundário à obesidade, né? Que a gente está começando a identificar com mais frequência, porque o normal era mulher com obesidade ou sobrepeso, síndrome metabólica, hiperinsulinemia, SOP ou endometriose. Aí começaram a chegar umas mulheres com um sobrepeso, né, obesidade ou só aumento de peso, mas com baixo hormônio, nos mesmos moldes que a gente trata homens. E agora? O que será que é? E aí a gente começou a estudar uma coisa chamada síndrome FOSH. Mas vamos voltar para você, Labá. Então, tem o que fazer sim. Tá? Tenho que fazer porque, né, temos que trabalhar o seu excesso de peso, né, a primeira coisa, porque só de trabalhar o excesso de peso a gente já melhora a resistência à leptina e melhorando a resistência à leptina já tem uma melhora na produção hormonal. Agora, qual o problema? O problema é que você está com um nível muito baixo de testosterona e nesse nível tem um risco grande de doença cardiovascular, né? Então, até o Dr. Roberto Calil postou essa semana, cardiologista conhecido, né, responsável pelo serviço do Sírio-Libanês, ele postou essa semana sobre essas situações de baixa testosterona, muito baixa testosterona, né? Então isso lá é uma coisa que a gente tem que corrigir, porque, né, tem um risco razoavelmente importante que a gente tem que dirimir, né? Agora, é um tratamento que responde muito legal, né? Quando a gente associa a perda de peso à medicação que melhora a função gonadal, né? Você já sente melhora, sente uma melhora da sua disposição. E essa baixa qualidade de vida que você está relatando começa a melhorar com bastante eficiência também. Isso é uma das coisas mais legais, né, de se tratar isso. Isso você consegue tratar online. Consegue fazer uma consulta online com um médico no Brasil, né? A gente sempre fala aqui as dificuldades de se tratar com médico nos Estados Unidos, né? É um serviço que não é um serviço preventivo, eles deixam de cuidar para quando você está todo arrebentado já. E tem outra coisa que é, eles têm uma preferência nessa área de hormônio de já entrar com hormônio independente da sua idade, né? Ah, tá com hormônio baixo? Beleza, hormônio. Pá, e manda bala. Ou então não faz nada, né? É muito complicado. Então você consegue marcar uma consulta com médicos aqui no Brasil, fazer online. A maioria consegue, né, mandar medicação para você, se for esse caso, né? Uma série de farmácias no Brasil tem condição de fazer isso. Você tem que escolher um bom médico que você confie para essa coisa rodar muito bem. Eu tenho bastante paciente dos Estados Unidos, eu tenho bastante paciente fora do Brasil no geral, mas especialmente Estados Unidos, brasileiros que estão lá e americanos indicados por brasileiros que não ficaram contentes com o tipo de tratamento que foi oferecido a eles lá. E ainda bem que eu tenho suporte de uma grande farmácia, mais de 15 anos já, e que consegue entregar em todo mundo, que é a Day Pharma. Então, mesmo meus pacientes de fora, eles conseguem fazer chegar o material deles. E aí você consegue ser tratado. O tratamento para isso, ele depende muito daquilo que é a sua capacidade de seguir as orientações em relação à alimentação. Mas em geral,
supondo que você consiga ter uma perda de peso progressiva e consistente, né, a sua testosterona ela deve voltar a níveis normais, alguma coisa entre 4 e 6 meses. E aí a gente já começa a pensar em tirar a medicação, diminuindo a dose progressivamente para ver se o teu organismo ele já conseguiu restabelecer função. Lembrem assim, né, se for conveniente para vocês, aperta o botão de seguir aí. Eu tenho recebido algumas mensagens, não são muitas, de que precisou seguir mais de uma vez porque a plataforma derrubou. Eu recebi isso do Instagram e do YouTube. Pelo sim, pelo não, aperta o seguir aí. Garante que você vai estar comigo aqui todo dia. De manhã, umas 7 da manhã, estamos aqui fazendo cardio, trocando ideia para deixar o dia melhor. Combinado?